vocês. Pessoal, vamos lá. Hoje a Tia Bruna vai mostrar para vocês, vai apresentar para vocês uma canção. Então agora é a hora da cantoria. E que música será que nós vamos escutar, hein? É uma musiquinha que vocês têm aí na casa de vocês. Lá naquele CDzinho que a tia dá no começo do ano, no CD Anglo. É a musiquinha da faixa número 11. Então, se vocês já quiserem pegar o CD, já colocar para tocar, para ir acompanhando junto com a tia, vai ser mais legal ainda, tá bom? Então, vamos escutar essa música, ver sobre o que fala nessa música, não é mesmo? Essa canção se chama A Ciranda, da Cigarra e da Formiga. Então, essa música vai falar sobre o que, pessoal? O título já diz, né? Vai falar sobre a cigarra e a formiga, que é o que nós estamos trabalhando na nossa apostila. Então, vamos escutar. Fala, vamos lá? A ciranda da cigarra e da formiga. Cigarra, que letrinha que começa cigarra?
Gá. Letrinha C. Olha lá. C de si. Vai ficar si. C com i. Muito bem, galera. Ó. Si. Si. G. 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 Não é mesmo? G. Só que só o G fica só assim, ó. Si. G. Si. G. É si. Gá. Gá. Pra ficar gá, o G precisa dar uma mãozinha pra qual letra? Ó, gá. Uau, pessoal, muito bem, ó. Si, gá, ha, ha. Quem agora? A letrinha R. Só que, escutem só como esse R é forte, ó. Si, gá, ha. Si, gá, ha. É um R bem forte. E quando o R é bem forte, ele precisa o quê? Dois R's, não é mesmo? Então a gente vai colocar dois R's aqui, ó. Um e o outro do ladinho dele pra ele ficar bem fortão, ó. Então, siga. Ha. Ha. Falta a letrinha K aqui no final, né? Olha lá. Escrevi a palavrinha cigarro. Se vocês quiserem, pessoal, escrevam também pra vocês treinarem a escrita da palavra cigarro, tá bom? Pra depois ficar mais fácil pra vocês memorizarem pra fazer atividade. Então, olha lá, cigarra. Vamos contar quantas letrinhas tem na palavra cigarra? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete. Sete letrinhas tem a palavra cigarra. C, I, G, A, R, R, A. É a palavrinha cigarra, não é mesmo? Agora, pessoal, nós já vimos qual é o personagem que vai falar mais nessa página da apostila. A tia Bruna quer relembrar com vocês a música um pouquinho. Vamos lá? Turminha? Então, olha lá. A canção vocês já aprenderam. Já aprenderam a palavrinha principal ali, né, da música. Agora, pessoal, vocês viram que nessa música tem bastante rima. Nós já aprendemos sobre rima, não é mesmo? Quem lembra o que é rima? A maioria das canções que nós cantamos aqui do nosso CDzinho, elas têm bastante palavrinhas que rimam, e essa tem também. Vocês viram lá, ó? Aqui, ó, a primeira, ó. Encontrei a cigarra cirandando no jardim. Me chamou pra cantar junto lá pertinho do alecrim. Olha lá, essas duas palavrinhas, ó. Jardim e alecrim. Elas rimam. Por que elas rimam, pessoal? Porque elas terminam igual, ó. Jardim. Alecrim. Elas têm as mesmas letrinhas, olha. No final, tá vendo, ó? Jardim. Alecrim. Termina com I, M e I, M. Não é mesmo? Tem mais palavrinhas que rimam, será, ó? Vamos lá, cara formiga. Vamos, vamos, tira. Dar. Vamos dar a meia volta, volta e meia. Vamos dar. Então, ó, a palavrinha dar e a palavrinha cirandar. Aqui tá muito pequenininho, né, pessoal? Mas vocês procurem aí na coxinha de vocês as palavrinhas que rimam. Porque as palavrinhas que rimam são as que terminam igual. Então, ó, cirandar, dar. E aqui também, ó, tem várias palavrinhas, ó. Chegar, faltar. Na próxima estrofe tem de novo, ó, cirandar, par. Na outra também tem de novo, ó, preparar, saborear. Olha quantas, cirandar, cantar. Então essa música, ó, continuar, chegar. Então tem bastante palavrinhas que rimam. E a maioria delas são tudo que termina com ar, ar. Vocês conhecem alguma outra palavra que termina com ar também, que rima? Qual que vocês conhecem? Beijar. Na verdade, dá pra rimar também com cirandar, brincar, né? Encontrar, conversar. Olha quantas palavrinhas, pessoal, terminam com ar. São todas palavrinhas que rimam, não é mesmo? Então, nessa canção a gente conseguiu, olha quanta coisa a gente conseguiu observar. Tem diálogo, que tem a palavrinha cigarra que nós aprendemos, que tem muitas rimas. Legal, né? Então ouçam bastante essa canção, que ela é muito divertida, pessoal. Um beijo, tchau, tchau.